Oi, gente, tá aparecendo agora a bolinha. Gente, eu vou deixar esse vídeo cheio de bolinhas, cheio de bolinhas, cheio de bolinhas. Bolinhas, bolinhas. Galerinha, se vocês querem que eu ensine como fazer essas bolinhas, olha tanto de bolinhas, coloca aqui nos comentários. Ou se vocês sabem. Gente, se eu conseguir, eu vou pôr uma cor aqui diferente, se eu conseguir. Mas eu acho que é só bolinhas. Olha essas bolinhas. Olha essas bolinhas. Olha essas bolinhas. E antes de começar esse vídeo, espero que vocês tenham deixado seu like e se inscrevendo no canal. Olha essas bolinhas. Olha essas bolinhas. Efeito sonoro. Efeito sonoro. Se vocês querem que eu ensine isso no canal, coloque nos comentários. Pra eu ensinar a fazer isso, galerinha. Pra eu ensinar... Olha aqui. Pra eu ensinar a fazer isso, aí tem que deixar meta de likes. 20 likes. Se vocês querem mesmo aprender esses bolinhos, tem que bater a meta. E se inscrever no canal, ativando a notificação. Eu quero agora chegar a 50 inscritos. Se vocês querem que eu faça um vinheta aqui pra olha a descrição, coloca aqui nos comentários. Se vocês estão ouvindo barulho de fundo, é porque tá fazendo almoço, são 10 horas. Então, tem bolinhas, tem bolinhas, tem bolinhas. Então, bate a meta de 20 likes. Chama seu avô, chama sua avó, chama sua tia, seu tio, seus primos para se inscrever no canal e deixar aí seu like, né? E comentar aqui o que vocês querem. Então, beijo. Isso só foi um efeito. No próximo vídeo que eu vou estar, eu acho que essa roupa aqui, não sei, eu vou trocar de roupa, não sei. Eu acho que eu vou estar com essa roupa, eu vou pôr outro efeito. Tchau. Tchau, bolinhas. Tchau, bolinhas. Tchau. Dá tchau pra bolinha, gente. Fui.